Tô, tô terminando meu doutorado em neurociências e hoje eu estudo o efeito de dietas é, é, hipercalóricas, ricas em gordura e açúcar, no desenvolvimento de depressão e perda de memória. Uhum. É uma parada muito louca, assim, é, mas há algum tempo já se sabe que se você tem sobrepeso ou obesidade, e principalmente se você tem diabetes tipo 2 que é Aquela diabetes que você não não, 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 é, não é aquela A diabetes tipo 1 é uma diabetes que quando Você é pequeno, seu sistema imune Imunológico enlouquece E ataca as células do seu pâncreas Que é o lugar que secreta a insulina uhum. E aí você fica diabético, você não secreta a insulina Que é a, a, o hormônio que vai lá na sua célula Abre a célula para entrar a glicose Aí a glicose, o açúcar no sangue Fica na, no sangue ali e você é diabético uhum. A diabetes tipo 2 É uma diabetes que você adquire então se você é uma pessoa muito sedentária e come muito açúcar ou gordura gordura também aumenta a chance de desenvolvimento de, de diabetes mas todas as gorduras ou aquelas gorduras boas de abacate não gorduras saturadas as ruins aquelas é, os... é, tá, tá, fritura aqui. e tudo mais uhum. e principalmente frutose não de fruta tá não de fruta, a frutose que eles chamam de xarope de milho rico em frutose, que tem em bebidas é, de refrigerante coca cola e tudo mais hum. é, agora a coca cola vai xingar vocês aqui que a gente está falando da coca cola <laughs> é, é, a gente já se sabe há muito tempo que o consumo desse tipo de, de alimento é, leva você aumenta a probabilidade drasticamente se associado a um sedentarismo hum. de você desenvolver diabetes tipo 2 então, o seu corpo meio que não vai, ele não aguenta o tranco. Você vai ali, o seu pâncreas consegue secretar a insulina, é um bom, é eficiente em secretar a insulina no início. Você come uma bomba de açúcar doce todo dia, o pâncreas vai lá, não, vamos lidar com essa bomba de açúcar aqui, vamos, vamos botar na célula e vamos usar. Só que, com o tempo, ele fala assim, cara, você está de sacanagem comigo, você está comendo isso daí todo dia, vou parar de trabalhar. E aí, o seu, o seu organismo não consegue responder mais à insulina ou o pâncreas diminui a secreção dela. É. Ou seu corpo não reconhece ela mais, ou o pâncreas diminui a secreção dela. E se viu que pessoas com diabetes tipo 2, isso já na década de 90, já se sabe, em estudos epidemiológicos, que você faz estudos com um grande grupo de pessoas. Você olha, sei lá, a população de 200 mil pessoas, vamos ver o que, que um tem e, e o que, que essa mesma pessoa que tem essa doença tem também, para ver se a gente acha alguma coisa que coexista na mesma pessoa. E depois a gente vê se tem relação. Na década de 90, é, se descobriu. Que pessoas com diabetes tipo 2 têm uma maior chance de desenvolver doenças de Alzheimer, que é uma doença neurodegenerativa caracterizada por perda de memória. Por que, que é neurodegenerativa? O nosso cérebro ele tem células, como qualquer outra região do corpo. Só que as células do nosso cérebro são células muito funcionais e muito especializadas. A gente chama elas de neurônios. Não são só. É Neurônios que tem no cérebro. Tem as células também da glia. Mas vamos focar nos neurônios que são as células funcionais. As que fazem eu esticar a mão aqui para conversar... Eu fazer movimentos e tudo mais. É, essas essas células é, do nosso cérebro... Elas consomem glicose também. E a insulina atua nessas células. Hum. Então lá na década de 90 se descobriu que pessoas com diabetes tipo 2... Tenham, que tem problema com secreção e ação da insulina no corpo... Tem aumento da chance de desenvolver Alzheimer. O Alzheimer é uma doença que mata esses neurônios, e, ou, ou eles começam a perder drasticamente a sua fun funcionalidade até que eles começam a morrer. E mais, uh, mais recentemente, nos anos 2005, 2006, se descobriu que pessoas com diabetes. É, na verdade, pessoas com aumento do açúcar no sangue, independentemente se tem diabetes ou não, tem uma chance aumentada de desenvolver Alzheimer. Uhum. E mais recentemente. Os pesquisadores... O mundo todo estuda muito Alzheimer, porque é uma doença que não tem cura hoje, os tratamentos são muito limitados e o principal fator de risco é o envelhecimento populacional. Então, quanto mais velho você é, mais chance você tem. E a gente está vivendo mais. Então, uhum. é uma doença que está acarretando mais pessoas, né? Mas os pesquisadores perceberam, que no Brasil tem um grupo do professor Sérgio Ferreira, da Federal de, do Rio de Janeiro, que eles estudaram muito a relação da insulina no cérebro. Ou seja... Se descobriu que a gente tem esse hormônio que o pâncreas secreta no cérebro, você tem ele no cérebro. Só que os neurônios, Arthur, diferente dos nossos das nossas células musculares, eles não precisam de glicose para funcionar. Eles não precisam de insulina para entrar a glicose. Nas nossas células do corpo, a, a glicose, o açúcar, ele só entra se a insulina estiver ligada no receptor. Se a insulina não tá, ele não entra. Que é um quadro de resistência à insulina no diabético. Se não tem insulina, o açúcar não entra. No cérebro, não precisa da insulina. É um, é um transportador que é independente de insulina. Mas a insulina está lá. Uhum. E os caras começaram a se perguntar: mas que diabos que a insulina está fazendo no cérebro? Se a célula do cérebro não precisa dela para captar a glicose? Aí começou a se perceber que a insulina ela é extremamente importante. Para processos de neuroplasticidade, que a gente pode falar depois, que é a mudança física do nosso cérebro frente às nossas experiências, e para o armazenamento de memória. E os pesquisadores começaram a observar também que cérebro de pessoas com Alzheimer apresenta um quadro de resistência à ação da insulina. Mesma coisa que o um diabético apresenta no músculo. Hum. Até tem alguns pesquisadores que cunharam o termo diabetes tipo 3. O Alzheimer, eles chamam muitos pesquisadores chamam é. Alzheimer de diabetes tipo 3, que é uma diabetes do cérebro, porque a insulina não funciona direito no cérebro. E aí tem uma rede de pesquisadores que estudam, pô, então vamos dar medicamentos que protegem a pessoa contra o diabetes, como por exemplo metformina, para ver se protege a, o cérebro da pessoa também. Uhum. Eu sou um desses pesquisadores que eu, eu trabalho nessa linha hoje. Mas ainda não é nenhum tipo de tratamento oficial. Não utilizam metformina para tratar nenhum tipo de demência, nem Alzheimer, nem perda de memória. Não façam isso. Mas hoje se estuda a ideia do que? Se o Alzheimer é muito parecido neuroquimicamente com a diabetes tipo 2, vamos tentar tratar o Alzheimer como a gente trata a diabetes tipo 2 e ver o que acontece. Para eu entender, então, vocês... Tipo assim transformaram numa fórmula a diabetes e perceberam que ela é parecida ou é igual a fórmula do Alzheimer. É Para eu entender o panorama, é tipo a fotografia é a mesma, é a mesma coisa é, que está acontecendo. É só que dois. no cérebro. Saquei. Então inicialmente se percebeu uma correla, uma coexistência. Então o Arthur é diabético e desenvolveu Alzheimer na vida dele. Opa, vamos dar uma olhada. Uhum. E depois começaram a perceber que a forma, isso, isso é interessante até quimicamente, Arthur. Aí vamos um pouco mais além para a galera que estuda é, fisiologia e neuroquímica, e sei lá, fisiologia química, neuroquímica. Quando a insulina, a célula, está aqui no músculo, no seu músculo, você come, você almoça, o seu pâncreas, quando o alimento passa ali perto do pâncreas, ele detecta um aumento de caloria ali e fala, opa, o cara comeu, tem muito açúcar aqui. Vamos liberar insulina pro o seu pâncreas conversando. Esse, é o seu, esse, é o, esse que eu imitei agora o pâncreas conversando. <laughs> Putz, aí o não seu... É, geralmente as pessoas não percebem, eu estou aprimorando essa imitação. <laughs> a imitação do pâncreas, muito boa. <laughs> é, aí o pâncreas você falou: não, vamos liberar a insulina. A insulina é liberada, cai na corrente sanguínea e vai até o seu músculo. A insulina se liga na célula, na membrana celular, ela se liga num receptor. Uhum. Quando ela se liga no receptor, que é tipo uma chave dentro de uma fechadura, tá? Ela desencadeia, ela libera uma cascata, uma cachoeirinha de sinalização intracelular dentro da célula. Uma molécula começa a comunicar a outra. É como se a insulina comunicou ali. Eu sou a molécula que tem embaixo do receptor. Aqui é a célula, tá? Uhum. O, o estúdio aqui é, é uma célula agora. Aí a insulina ligou aqui em cima e eu vi que ela ligou. Eu falei, Arthur, a insulina ligou. Vai lá e avisa o Caio. E você vai lá e avisa o Caio. O Caio avisa a Júlia. E a Júlia vai lá e avisa. O, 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 a porta de entrada de açúcar na célula para ela abrir. Uhum. Então a insulina avisa aqui a gente avisa todos os outros: a, a glicose, a, a, a porta de entrada da glicose para a célula é aberta, a glicose entra. Uhum. No cérebro, a insulina faz a mesma cascata nos neurônios. Só que no final, ela não manda a glicose entrar, ela manda uma memória se formar, por exemplo. Uh. E aí, se a insulina não ligou lá, como é que a gente vai avisar fazer essa cascata aqui? Aí você não consegue aprender. Ah. E aí, Caralho. dentro. Isso é uma das variáveis do Alzheimer. Aí tem vários outros problemas que ocorrem dentro da célula que o neurônio acaba não conseguindo captar energia, ele acaba não conseguindo sobreviver, ele morre com o tempo. E isso.